Estivesse aqui, né? Dá pra tirar o seu pé do meu pé? Podemos ir. Você sabe o caminho? Claro, Mônica. Sabe, né? Acho que o pneu furou. Deixa eu ver. Ai, ai. Pessoal, atropelamos o Luke! Ai, minha cabeça. O Luke! Ai, estamos perdidos! Pela aí! Será que alguém pode me explicar o que está acontecendo aqui? Ah, é esse Hulk! O Luciano Hulk! Oi, meninas. Agora eu quero saber onde é que vocês estão indo com tanta pressa. A gente vai ao cinema. Cinema? Quer carona? Ah, eu adoraria, legal, mas será que cabe? Ai, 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 ai. Ai, tá meio apertado isso aqui, né? Vai você. Ai, cebolinha. Eu não tô vendo nada e o cheiro tá meio estranho. Tá falando de mim, é? Peraí. Oh, agora ventilou, agora melhorou. Agora podemos ir. Mas será que alguém pode me explicar por que a gente tá indo no cinema dentro de uma caixa? Ô, rapaz, por acaso você tem uma limusine aí, tem? Não. Então vamos embora. Loucura, loucura, loucura. Vamos que vamos. Vamos ir ao cinema ver um filme.
parece bem legal. Eu vou na frente. Licença. Opa! Ah, obrigada. Nossa, gente, acho que o cinema vai lotar. Vocês não acham que tá muito próximo da tela, não? Pra mim tá ótimo. Eu também gosto daqui. Eu concordo. Não sei não. Acho que se a gente procurar, encontra um lugar melhor. Aqui tá muito perto, vocês não acham? Ai, tá bom, tá bom. Vamos lá. Dá licença. Dá licença. Opa, aqui. Agora sim, ficou fantástico. Aqui tá ótimo. Mas o quê, senhor Cascão? Eu acho que agora tá muito longe. Pra mim tá ótimo. Eu também gosto daqui. Eu concordo. Ah, confie em mim, pessoal. Venham comigo. Ó, tenho certeza absoluta que encontraremos o melhor lugar desse cinema. Ai, Cascão, só vou... Gente, calma, gente, calma. Aham! Aqui é o lugar. Mas a gente já tinha sentado aqui antes. Você só fez a gente ficar dando voltas, Cascão. Isso é verdade. Eu concordo. Ora, vejam pelo lado positivo. Agora temos certeza que aqui sim é o lugar ideal. Calma, pessoal, vamos sentar. Eu concordo. Oi, pessoal! Eu sou Franjinha e essa é a minha mais nova invenção! A incrível, majestosa, econômica, moderna e super fofa! A máquina de projetar gibis! Funciona assim, ó. Pega-se um gibi e... Bem, tudo isso envolve uma série imensa de equações e cálculos matemáticos super avançados que nem eu mesmo entendo! E é por isso que fizemos esta animação bem simples, pra vocês pegarem o espírito da coisa. Puxa, é simples mesmo. Eu não entendi nada. Ô, Flanjinha, começa logo esse filme, vai. É, começa aí, ó. É pra já. Mônica em... Em busca do nariz de Isabelle. Ah, finalmente! Estou quase terminando. Esta pecinha aqui e esta aqui. O que foi, Mônica? Se olhou no espelho de novo, é? O quê? Brincadeirinha! Mas por que você tá tão zangada? A culpa é desse quebra-cabeça de 5.000 peças! Depois de passar uma semana montando ele, o que foi que eu descobri? Que você não sabe contar até 5.000! Nada disso! Eu descobri que a doce Meiga Isabelle ficou sem nariz! My God! Foi um acidente? Não, bobão! Eu tô falando da peça que falta no quebra-cabeça! Veja! Mas isso não pode ficar assim! Isabelle precisa de um nariz! Cebolinha, vem comigo! Faltando uma peça? Então, a lenda é verdadeira! Que balado! Você reparou como ele fala engraçado? Mas eu não estou entendendo! Estou falando da terrível lenda do nariz de Isabelle! Há muito tempo atrás, existia aqui no bairro uma fábrica de quebra-cabeças. E lá, trabalhava um dos maiores gênios que o mundo já conheceu. Naquela época, ele trabalhava na sua maior criação, um quebra-cabeças de 5.000 peças. Mas seus superiores não gostavam da ideia. Eles acharam complicado demais para crianças. Então, ele discutiu com os seus chefes e foi... demitido. O coitado não sabia o que fazer.
criar quebra-cabeças era a sua vida. Andava desiludido quando viu o anúncio do próximo lançamento da fábrica. Foi aí que ele jurou vingança. E naquela noite, ele entrou na fábrica e sabotou todos os quebra-cabeças, que foram lançados no outro dia como um sucesso de vendas. Porém, em todos eles, faltava uma peça. O nariz de Isabelle. Uhum. Com isso, todos os quebra-cabeças foram devolvidos. E a fábrica faliu. Então eu não vou completar o meu quebra-cabeça? Bom, parece que há uma chance. Qual? Qual? Diz a lenda que ele escondeu uma única peça nas cavernas subterrâneas que ficavam na antiga fábrica. E onde fica essa fábrica? Ela já foi destruída. Mas ela ficava aqui. Mas é onde fica a minha casa? Porém, neste lugar, há inúmeras armadilhas. Mônica. Rápido, Cebolinha! Vamos procurar a tal caverna! Fala com isso, Mônica! Já pensou no perigo que pode ter lá dentro? Que perigos? Olas, centenas de minhocas, morcegos, lesmas e... Para! Você tem razão! Uhum. Eu não posso entrar lá! É isso aí! Mas você pode! Oh, nem monto! Oh, por favor! Por favor, por favor, por favor! Deixa de moleza e vamos pegar aquele nariz. Como você sabe que é pular? Intuição feminina. Ai, esse lugar me dá alipio. Bobagem! Não vejo nenhuma minhoca, nem morcegos, nem... O que que foi, Mônica? Que pedrinha bonita. Daria um lindo anel. Você não acha? Ai! Olha só! E tem uma campainha. Não toca nisso! Ai, ai, ai! Deve estar com defeito. Nesse caso, o caminho tá livre. Mas, Mônica, pode ter mais armadilhas. Mas, Cebolinha, não vi nenhuma até agora. Mônica, olha! Eu tô vendo! Eu tô vendo! Ai, que maravilha! A última peça. O nariz de Isabelle! Tá vendo, Cebolinha! Sobe! Eu tô morrendo! Mais rápido! Eu não aguento! E acabou! Segure sua vida! Opa! Viva! Rápido! Mal posso esperar pra... Oh, não! Monicão! A pobre Isabelle vai continuar sem nariz. Deixa eu dar uma olhada nisso, Mônica. Esse nariz... Já sei! Essa peça é um pedaço da fotografia da sua tia-avó Isabelle. Ela ficou furiosa quando soube que seu marido havia feito um quebra-cabeça com uma foto sua. Ela morria de vergonha desse enorme narigão também. Então, ela a obrigou a recolher todos os que já havia vendido e os guardou. Ele guardou? Vejam, milhares de peças do nariz. Acho que esta pedra é do seu anel. Senhor Ting Ling, aliás, meu tio-avô! Você descobriu tudo. Então foi o senhor que criou o quebra-cabeça, a caverna e as armadilhas? Aquilo tudo era de mentirinha. Desculpe, mas não resisti a fazer uma brincadeira com vocês. Eu só desculpo se o senhor prometer fazer um quebra-cabeça especialmente pra mim. Claro, e eu prometo fazer um exatamente com a sua carinha. Eba! Dó até pra imaginar como essa história vai acabar.
em busca dos dentões da Mônica. Ué, cadê o próximo desenho? Será que deu algum problema? Será que dá tempo de um lanchinho? Será que dá pra vocês ficarem quietos? Será que a máquina já pifou? Vai lá falar com o Franjinha, Cebolinha. Vai lá, vai, vai. Vai lá, vai lá. O que, que ela tá pensando, hein? Oi! Opa, desculpa aí. Foi mal, foi mal. Eu sabia que eu tava andando e não olhei pra onde eu... Oi, Cebolinha, tudo bom? Cebolinha, você ainda não foi ver o que aconteceu? Vanessa Camargo! Cebolinha, você não devia estar vendo o que aconteceu com o Franjinha? Eu devia sim, mas daí eu combi com a Vanessa Camargo. Daí eu notei que ela é Vanessa Camargo, então eu engasguei. Daí eu não consegui falar o nome da Vanessa Camargo. Daí eu fiquei 2 horas tentando. Cebolinha! E... Tá bom. Puxa vida, eu só queria falar com ela. Cebolinha! Se você quiser falar comigo, é só me ligar, viu? Pode deixar. Mônica, eu tô adorando esse filme de vocês. Tanto que eu já liguei pra minha priminha pra ela vir correndo assistir esses desenhos. Que legal! E essa priminha é tão bonita como você? Claro, todas as crianças são lindas, Mônica. É, eu também? Você também. Sabe por quê? Porque as crianças são alegres, espontâneas, divertidas. Por isso, Mônica, continue sendo sempre assim. Brincando bastante, respeitando a natureza e tendo um montão de amigos do seu lado. Porque é tudo isso que faz de vocês as pessoas mais lindas do mundo. Ah, eu sou linda! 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 Alô? Oi, é a Vanessa Camargo? Será que você vai conseguir descobrir quem tá falando com você aqui do outro lado da linha? Ai, ai, ai! Franjinha, por que o desenho parou? Franjinha! Franjinha! Nossa! Eu me distraí lendo a historinha do próximo desenho e esqueci de colocar ela na máquina. Então coloca logo, o público já tá esperando. Mônica! Concurso de beleza. Eu dou 9. E você, Cascão? Acho que 8 está de bom tamanho. Ei, o que é que estão aprontando? Rapaz, se viu só que blaveza? Ô, Civi, comportamento 3. E olha lá. Vão dizer logo que história é essa? Ou preferem umas coelhadas? Se eu fosse ela, não trataria os juízes desse jeito. Nem eu. Juízes? De quê? Olas, você não tá sabendo? Do quê? Do concurso de beleza que vai ter lá aqui no bailo. Todas as garotas vão participar. É, e todos os meninos vão votar. A gente analisa muito bem a garota. E dá a nota. Por isso é bom tratar muito bem a gente. Pra quê? Eu não tenho chance mesmo. Mas que isso, garota? Você é uma das mais fortes concorrentes, sabia? Jura? Se é. Mas a Carminha Frufru é bem mais bonita do que eu. Aparentemente, minha Carla, você já lepalou no pé dela? No pé? O que é que tem? É horrível. Cheio de dedos, blá. Em compensação, o que você me diz desse exemplar, meu calo colega? Magnífico, nota 10. Até compensa os dentões, né? Como é que é? Calma, lembre-se que uma candidata a Miss deve ser muito meiga e bem delicada. Se não, tchan, perde de cara. Tá bom, prometo me controlar. Tá, é isso aí, Golducha. É, dou maior força, dentuça. Até o concurso, fofa. Ai, ela caiu de leitinho. Tenho que admitir, Cebolinha, esse plano é ótimo. E vai ficar melhor ainda depois que a Mônica ganhar o concurso. Vai ser a marmelada do século. Mas é por uma boa causa. Todo mundo sabe que uma Miss tem que manter a classe. Sendo assim, a Mônica não vai poder mais bater na gente, né, pessoal? E como ninguém mais quer ela apanhar, em quem nós vamos votar?
na Mônica! Apesar de ter lútulas bem mais bonitas no bailo, como a... Olá, garotos! Carminha Frufru! É verdade que vocês vão fazer um concurso de Miss? Claro! E vocês acham que euzinha devo participar? Claro! E vocês acham que eu vou ganhar? Claro! Bom, aí só Deus sabe, né? Tadinha, vai ficar tão desapontada. Paciência, né? Nossa, pelo jeito elas já sabem. Você também vai participar? O Cascão e o Cebolinha disseram que eu sou uma forte candidata. Você? Mônica, o que tá acontecendo? Elas acham que eu não tenho chance de vencer o concurso. Suas boponas, mas é claro que ela tem. Só que quem vai ganhar mesmo sou eu. A vencedora do Miss Bairro já tem nome. Carminha Frufru, ou seja, eu. Sim, não. Andei sabendo de umas coisinhas. O quê? Só vou dar uma dica. Cuidado com o seu pé. O quê? Acho que ela ficou encucada. Perfeito. E aí, vamos brincar? Não brinco com outras candidatas. Nem eu. Fui. Sinto muito, mas tá na hora do meu banho de espuma embelezador. Puxa, e são todas piradas. Como isso vai terminar? Muito bem, pessoal. A gente finge que examina elas e escreve o nome da vencedora no papelzinho. A Mônica, é claro. A Mônica vai vencer mesmo. E agora vamos começar a votação. Espere. Será que não cabe mais uma? Claro! Quer dizer, seja bem-vinda. Pessoal, agora sim começou a votação. Ai, que nervoso. E agora vamos ver quem será a Miss Bailo. Ela deve lá se portar muito bem durante todo o ano. Senão ela perde o título. O primeiro voto vai para... Para Moni... Calminha, Frufru. Mas o segundo voto vai para... Calminha, Frufru também. Calminha, Frufru, Calminha, Frufru, Calminha, Frufru. Todo mundo votou na Calminha, Frufru. Ai, estou tão emocionada. Gostaria de dizer algumas palavras. Eu sempre sonhei em ser Miss. Como foi que isso aconteceu? Eu pensei que ninguém ia votar nela e quis dar um voto de consolação. É isso aí. Vocês estragaram todo o plano. Ela pra votar na Mônica, pra bobona falar de azuclinar a gente. Podemos brincar agora? Claro! Afinal, esse concurso foi uma grande marmelada! Foi nada, eu ganhei! E o que vocês fizeram, seus tontos? Epa, peraí! Se a Carminha ganhou por unanimidade, o senhor, por acaso, votou em quem? Na Calminha! Eu achei que se ninguém votasse nela, ela ia ficar tão tristinha! Todos merecem um beijo. Eu sou Miss do Bairro. Eu sou a mais bonita. Afinal de contas, o plano não deu tão helado assim. Claro, claro. Da hora esse filminho, não é? Legal mesmo. Ai, o que foi isso? Oi.
Pelo Luído, só pode ser um invasor malciano muito, muito selvagem. Ah, Cebolinha, que imaginação. Pode ser simplesmente um bicho papão. Ou até mesmo um dragão, vai saber. Ai, cadê o Batman? E o super-homem pra nos proteger? Ei, calma aí, gente. É só minha barriguinha. Tô morrendo de fome. Acho bom você resolver logo esse probleminha, senão a gente não vai conseguir assistir o filme. É verdade. Vou até a lanchonete e volto já, tá? Boa. É isso aí. Pois não. O que vai querer? Ah, pouca coisa. Não tô com muita fome. Tá. Hã? Tudo isso pra agora? Ô, louco. Eu? Que tem eu? Nada. Eu só acho que não vai dar tempo. O próximo desenho já vai começar. Então, me dá só os quatro aí de cima da lista. O resto pego depois. Melhorou. Vai, louco. Eu falo e você prepara a boia. Já estão preparando. Um milkshake bem batido. Meia tonelada de pipoca. Com manteiga? Um hambúrguer bem passado no capricho. E um cachorro quente. Prontinho. Obrigada. Laranja Lima. Quer dizer, Fernanda Lima. E tu é a Magali. Eu mesma. Magali, eu adoro os teus gibis. E olha, não deixo de ler uma historinha. Principalmente aquelas que tu aparece com aquele gatinho. O Mingau. Adoro tanto o meu gatinho que tem até uma musiquinha que eu mesma fiz pra ele. É mesmo? Que legal! Então vamos fazer assim. Imagina que tu tá na TV e eu vou apresentar o teu videoclipe. Opa! Vamos lá? E agora com vocês, galerinha, estourando em todas as paradas. Em primeiro lugar, Magali com o hit Mingau. Miau, miau. Faz o meu gatinho. Tchau, Magali! Licencinha, licencinha! Até que enfim, hein, Magali! Flanjinha, pode rodar o filme, tá legal? Nossa, então é pra já! Mônica em Um Amor Dentuço. Ai, que fome, estou faminto. As minhas vidas. Pra ficar perfeita, só falta um detalhe: tornar-se um vampiro. Ela não pega! Quando eu pegar vocês, eu vou! Eu vou! Acho que eu não vou, não. Como? Eu não aguento mais. Olá, Gracinha. Deixe-me ajudá-la. Quem é você? E Vampiro Segundo ao seu dispor. Observe.
gente! Corre, meu... Prontinho, estão aos seus pés. Pode dar as coelhadas agora. Não! Ah, deixa pra lá. O susto já valeu. Você é mágico, né? Bem, pode-se dizer que sim. Logo vi pela roupa. Sabia que você é uma gracinha? Ah, Ivan, você é tão gentil. Ah, permita-me acompanhá-la até a sua residência. Nunca vi um garoto como você. Ai, ai. Puxa, esse cola não é normal. Não é mesmo. Ele tá paquerando a Mônica. Então nos veremos amanhã. Ai. O primeiro passo já foi dado. Amanhã completarei a transformação da Mônica. Nossa! Você viu o que eu vi? Vi! Precisamos avisar a Mônica! Ai, ai. Ai, ai, que garoto! Ele até beijou a minha mão. Estranho, eu não tinha essas marquinhas antes. Mônica, Mônica, você precisa saber, você precisa saber! Aquele garoto, o Ivan, ele é um... 6, 7, 8, 9, 10. Estão todos aqui. É, mas ela não quer ouvir a gente. É, amanhã a gente tenta de novo. Ai, eu não consigo dormir. Ai, já tá quase amanhecendo. Assim eu vou estar acabada pra encontrar o Ivan. Filha, vem tomar café. Mônica! Bom dia, mamãe. Que delícia de suco. Tão vermelhinho. Precisamos contar pra ela antes que seja tarde. Olha! Ela já tá virando vampiro! Sim, já imaginou o estrago que aqueles dentões vão fazer na humanidade? Mônica, a gente precisa conversar! Já vou avisando que não tenho tempo a perder. Tenho um encontro com o Ivan. É exatamente sobre isso que a gente quer falar. O Ivan é, na verdade, um vampiro. Olá, gracinha. Estão te incomodando? Não, parece que só querem dizer algo. Mas acho que mudaram de ideia. Então vamos. Tenho uma surpresinha pra você. Oh, nossa, que lugar esquisito. Tão cheio de teias. Nós gostamos assim. E logo, minha querida, você também gostará. Eu? Como assim? Ora, Mônica, não percebeu ainda? Por que acha que tenho estas presas? Porque é bem docinho como eu. É porque eu sou um vampiro. Não, não. Pra que ter medo se você já está se transformando em uma de nós? Oh, mentira, mentira! Veja. Não. Agora só uma mordida e ficaremos juntos para tudo sempre. Lota, seu monstro! Os catavampiros chegaram! Vocês não podem comigo. Isso é o que nós queremos! Pra começar, pizzaguiado! Tchum, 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 tchum! Adoro pizza de alho. Água benta! Essa pizza me deu sede mesmo. Desta vez você não escapa! Obrigadinho. Agora chega de baboseiras. Fiquem sabendo que eu sou um vampiro moderno. E sabem como se derrotam vampiros modernos? Fique longe dos meus amigos, senão... Viva! Você me bateu. E vou bater mais se tentar me transformar em vampira.
Olha! Eu só queria que você fosse a minha morceguinha. Mas vejo que isto é impossível. Pertencemos a mundos diferentes. Podem ir. Eu os deixarei em paz. Vamos, Mônica, antes que ele se arrependa. É isso aí. Tadinho do Ivan. Parece que ele gostava mesmo de mim. É, coitado. Além de vampiro, o Carla ainda é pilado. É, e vampirado. É seu moleque! Voltem aqui! Eu quero você! Ei, cadê o filme? Arruma aí, ô! Mas será que o Franjinha tá lento de novo? O que será que aconteceu? Ai, meu dedo! Ai, essa parte me roscou justo agora! Alguém me ajuda! Que tá rolando aí? Vocês não são a dupla Pedro e Tiago? Nós mesmo! Legal a música de vocês, hein? É, Franjinha, se você quiser, a gente pode dar uma palhinha, né, Tiago? Claro! É, pode ser depois. Agora o que eu queria mesmo... é que alguém desligasse essa máquina! Chá comigo. Não! Não aperta esse! Botão. Rapaz, mas olha a bagunça que você fez. Calma. Aqui. Se a gente arruma isso em dois palitos. Calma. Tente entender. Haja o que houver, eu não vou te esquecer. Vou parar o mundo pra você. Todas as estrelas te trazer. Um toque de mágica, baby. Vou rodar o mundo pra encontrar o sonho mais lindo pra tirar. Um toque de mágica, E aí, valeu? Valeu, Pedro. Quer dizer, Tiago. Quer dizer, Pedro. Quer dizer... Se precisar, é só chamar. Então tá. Opa, tá na hora de colocar outro desenho. Mônica e... O Caça-Sansão. De um cobaia pra descobrir. Ei, bobo, bem bobinho, lindo. Ai, cachorrinho maravilhoso. Você vai ser o meu cobaia. Mas que coisa, hein? Olha, olha, é só uma coelhinha de pelúcia. Eu vou fazer a experiência com ele. Agora é
só ligar a máquina pra ver o que acontece. Não acontecer nada. Revolução nas brinquedas! Puxa, onde será que foi parar o Sansão? Tomara que ele tenha se perdido pra sempre. Pra Cebolinha, sempre. Se você estiver pra escondendo sempre. Meu coelhinho... Cebolinha, você tá bem? Sansão? Como é que você ficou assim? Acabo de ter o maior pesadelo da minha vida. O coelhinho da Mônica, gigantesco, terrível, parecia tão leal. Ai! Você viu uma coelhinha enorme de grande passar por aqui? Garotinha? Então não foi um pesadelo? Não. Precisamos fazer alguma coisa com esse coelhinhozão. Mas fazer o quê? Ah, eu tenho a solução. Agora sim! É a corredora de coelhinhos azuis enorme de grandes. É só mirar no bichão e tum-tum. Ele voltará ao normal. Atrás dele, não há tempo a perder. E agora, onde ele se meteu? Minha nossa, até parece que vilão um monstro. Foi por pouco. Ih, o monstrinho ainda está lá em cima, hein? Ei, por acaso você é da polícia? Comandante Ferrão! Então você deveria estar enfrentando o Sansão, não deveria, não? Você é louco? Aquele bichão pisou em neném! Seu medrosão! Eu vou reclamar com o prefeito, viu? Ah, então faz isso agora. Está falando comigo? Não se preocupe, Mônica. Eu vou te salvar deste nome coelho incautido. Vê lá como é que fala do meu coelhinho, hein? Eu acho que eu vou ficar surda. Tá legal, aceito sua ajuda. Salva! Últimos ajustes, aperta de novo, solda tudo de novo. Ah, finalmente a maior invenção desta década. E o mais legal, desta vez eu já tenho uma cobaia. Legal esse filme do Sansão. Eu sempre soube que ele era um crente. E por falar nisso, cadê o meu Sansão? Cebolinha, foi você, não?
Paulinha, se alguém aqui pegou esse coelhinho, esse alguém só pode ser a dona Magali. É mentira! Eu acredito na Magali. Ah, é? Então me responda, dona Magali, onde é que você estava no dia 21 de abril de 1500, hein? Sei lá, eu não me lembro. Viu? Isso prova que ela pegou o seu coelhinho. Ora, não seja ridícula, Cebolinha. Só porque eu não me lembro onde estava nesse dia, isso não prova nada. A Magali tem razão. E quer saber? Eu tenho um jeito bem mais simples e eficaz de descobrir quem é o culpado. Ah, é mesmo, bebê? E qual é? Labili, lalala, o nariz de quem pegou o Sansão vai crescer sem parar. Plim! Você é bruxa, Mônica? Agora é só esperar uns 15 segundinhos. Ah, conta outra, Mônica. Olha aí, olha aí, olha só. Cadê que o meu nariz cresceu, hein? Mentirosa, mentirosa, mentirosa. Tá aqui esse coelhinho, Mônica. Olha, eu só tava tomando conta, né? Senão alguém podia pegar ele. Mas como você é tonto, depois sou eu que estrago seus planos. Ah, que historinha que eu coloco agora? Qual era mesmo? Tá demorando, né? Eu tive uma ideia. Enquanto isso, que tal brincar de fazer sombra? Que ideia mais besta. Quem vai querer brincar disso? Eu, deixa que eu começo. Pocotó, pocotó, pocotó. Pocotó, pocotó. E aí, já descobriu que bicho é esse? Uma girafa? Ô, Magali, girafas não emitem som. Isso aí só pode ser uma zebra. Zebra! Ela disse zebra, pessoal. Será que pode? Que bicho é, então, senhor sabidão? Ah, tá na cala. Isso aí é um legítimo cavalo puro-sangue com 3 anos de idade. Errou todo mundo. Peraí, peraí. Então é um legítimo cavalo puro-sangue com 3 anos e meio de idade. Gente, isso aqui, ó, isso aqui é um cão, Calma aí, esse é um cão poliglota. Ele fala várias línguas. Miau, miau. Ah, dá licença, agora é a minha vez. Vamos ver se alguém aqui descobre o que eu vou fazer. Não fiquem desapontados se não souberem, tá? Eu sei que é muito difícil, mas vale tentar. Uma bomba! Puxa, foi tão rápido. Agora é minha vez, é minha vez. Adivinhem que bicho é esse? Um elefante! Não, uma dica. Ela é baixinha, dentuça, contuxa e tem um coelhinho de pelúcia. Como esse aqui! Posso tentar? Ai, eu não acredito. Nem eu. Sei lá que esse filme não vai começar. Pois é, né? Pois é. Começa logo aí, ó. Oh, tira isso daí, vai. É. Oi, turma! Maurício, você é bom pra cachorro! Gostou da brincadeira, hein? Você já conhecia? Ô, Mônica, eu brinco com isso desde criança. Eu não resisto a um teatrinho de sombras. Aham! Cascão, hein? Um cenário para os meus bonequinhos. O destemido Capitão Pinoco entra na selva à procura de seu arqui-inimigo, o terrível Capitão Borboleta, que dentro de sua base secreta prepara um plano para conquistar a Terra. Com sua super antena, localiza esconderijo no alto da Torre de Titânio. Ai, no desfiladeiro, nhaque, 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 os crocodilos tentam alcançá-lo. Mas isso não vai ficar assim. O Capitão Pitoco vai explodir a torre de controle. Querida, você viu meu outro sapato? Hã? Pai, olha o que aconteceu. Oh, tadinho. Oh, como ficou o arqui-inimigo do Capitão Pitoco. Este é o meu sapato. É
que eu só peguei emprestado pra fazer... Quantas vezes eu já lhe disse pra não mexer nas minhas... coisas? Ai, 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 ai. Pega a mala aqui. Ai, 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 ai. Bom dia. Calunga, que prece, hein? Bolas. O que foi, Cascão? Oh, meu pai pegou o pitoco móvel e... Então foi por isso que ele saiu em alta velocidade? É. E agora, como o Capitão Pitoco vai chegar na base inimiga? E onde é que fica a base? Aqui, ó, não tá vendo? Olha a base, a base! Eu só tô vendo um abajur, um loto e um livro. É uma base. E isso aqui? A estação de energia, que fica do lado da torre de controle e perto da fortaleza secreta nos confins do Ártico. Maneiro, né? Pra mim, isso é um monte de tranquila. Tem que usar a criatividade. Olha, essa nave espacial, por exemplo, é como se fosse uma... como direi, uma... caixa de sapatos. E ainda por cima, velha. Você tem razão. Eu queria tanto cenário para os meus bonequinhos. Como aqueles da TV. Planetas inexplorados. Selvas perigosas. Campos de batalha. Peraí, Cascão. Por que você não faz um? Eu? É claro. É só usar a sua criatividade. Ah, certo. Deixa com o papai. Então, mãos à obra. Vou começar pela base inimiga. E eu vou fazer a Pitoco Caverna. Uau! Esse buraco vai ficar perfeito pra sala de controle. Ué, onde esse lá que foi pra lá sumiu? Oh! Oh! Ai, oh! Ai! Qual é, Cebolinha? Você me fez martelar o dedo. Acontece que tinha um rato no buraco da árvore. Não é um rato. É o Reginaldo, meu hamster. Hamster, só servem pra atrapalhar. Olá, meninos. Falando nisso... O que vocês estão fazendo? Nada que seja da sua conta. Além do mais, isso é brincadeira de meninos. É isso aí, companheiro. Olha só, Magali. Nossa, quanta bugiganga. Será que eles vão fazer, hein? Um cenário para os meus bonequinhos! Que legal! A gente pode ajudar vocês, hein? Não! Esta é a menor dúvida! Que forninho legal! Tem até chaminé! É, essa é a base inimiga. É só pintar e ela ficará perfeita! Posso pintar? Posso pintar? Disseram que eu sou a Magali Ângela da escola! Tudo bem, mas olhe que é uma base secreta! Pode deixar, pode deixar. Ficará irreconhecível. Prontinho. Legal, seu ferro velho. Que ferro velho? Você não tá vendo que é a Pitoco Caverna? Até que não tá tão ruim. Mas tá faltando o realce. Realce? Ai, mas pode deixar que eu cuido disso. Vai. Só quero ver. Opa! Isso pode ser a antena de captação de ondas espaciais. Magali, por que você não olha onde pinta? Que gracinha! Só tinha um cor-de-rosa, hein? É só pra combinar com a sua bicicleta. O que é isso? Uma camuflagem pra não chamar atenção. Tão discreta quanto as mulalhas da China. Cebolinha, terminei. Ficou linda! A sua também. O Capitão Pitoco não vai ter que se preocupar com a decoração de Natal. Fora! Vocês estão acabando com o meu cenário! Ah, é? E quem vai tirar a gente daqui? Hein? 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 Ah, o rato! Socorro! Socorro! Me lembra de convidar...
cuidar o originado pro próximo plano, tá, Cascão? Claro! E agora, mão da massa! Isso! Caminha perigosamente à beira de um enorme abismo de paredes rochosas. E olha, Cascão, agora foi a base inimiga que foi levada pela enxulada. Oi, pessoal. Que chuva, hein? Cascão! Cebolinha, gostou do filme? Gostei, agora dá licença. Ué, você já vai? É cedo, Cebolinha. É, daqui a pouco começa outro. Eu sei. Então por que você quer ir embora, hein? Mas eu não quero ir embora. Mas você pediu pra sair, não foi, pessoal? Olha, eu só vou até ali e já volto, entendeu? Eu vou com você. Vai comigo fazer o quê? Eu vou ali com você e já volto. Eu vou ao banheiro, tá? Fosse xixi, xixi. Entendeu agora, Mônica? Eu também vou. Eu também vou. Então vamos todos. Ô, Cebolinha, você não vai? Ah, agora eu não preciso mais. Vem comigo, Mônica. Eu tenho que dar um pulo lá na lanchonete. De novo? É que da outra vez não deu pra trazer tudo. Irmão Cascão! Por que tem que ser sempre eu a tomar conta da Maria Cebolinha quando a mamãe tá ocupada? Sei, sei, é porque ela é minha maninha, né? E maninhos tem que ser bonzinhos com as maninhas. E aí, mano, vamos jogar bola hoje? Mas eu jogo no seu time. Depois eu pago o sorvete. Valeu, mano. Maria Cebolinha, eu não acredito. Mãe, a senhora não vai acreditar no que ela fez. E aí, filhinha, vamos trocar essa fralda? Obrigada por tomar conta da sua maninha. Tomar conta da maninha? Por que tem garoto que tem a sorte de ter um irmãozinho e eu não? Ei! Nossa, acho que acertei uma cebola. Você tá bem? Ô, Cascão, por que você não olha pra onde chuta, hein? Desculpa. É que eu tava jogando bola sozinho e sabe como é quando a gente chuta e não tem ninguém pra agarrar? É, eu sei. Acontece comigo também. Um, dois, três, quatro, seis, sete, oito, nove. Cascão, Cascão, eu pensei uma coisa. Você também não tem irmão, né? Ah, não. Se for mais um plano infalível, eu tô fora. Não, Cascão, espera aí, ó. Escuta só. Eu tava pensando, como eu só tenho uma irmãozinha que só chora e que não faz nada, e você tá nesse mundo mais sozinho do que palito de pilulito, a gente podia ser irmão, e né? Irmão daqueles inseparáveis que vivem juntos e dividem tudo? Ah, você divide sua coleção de figurinhas do Capitão Pitoco? Eu acho que sim. Então, toca aqui, irmão.
Irmão? Irmão! Então, o que vamos fazer agora, irmão? Que tal um futebol, irmão? Vou, irmão! Ahá! Duvido você pegar essa! Manda ver, cabeça de lubu! Ah, você pega! Ah! Te machuquei de novo, mano! Deixa pra lá, não foi nada. Legal, então eu te levo pra tomar um sorvete. Hã? Sério? Legal, Cascão, você é um amigo. Quer dizer, você é um irmão mesmo. Ó, tô sem grana. Meu irmão paga, tá? Vamos assistir televisão? É isso, tá na aula do Festival de Desenhos do Ursinho Bilu. Cascão! Adeus, Capitão Pitoco! Cascão, o que você tá fazendo na minha casa? Ué, esqueceu? Somos irmãos! Portanto, essa casa também é minha! Hum? Mas isso aí não é o Festival do Ursinho Bilu! Claro que não é! O Ursinho Bilu é para bebês! Vai, Capitão Pitoco, não deixa ele fugir! Puxa vida, paciência! Ah, uau, rosquinhas! Nananina, não, se quiser pra você, vai pegar. Essas aqui são minhas. Tá bem. Nossa, que demora. Deve estar aprontando alguma coisa. Devolve já as minhas levistinhas, Dulcinho Bilu! Suas não, você quer dizer nossas. Não, senhor, minhas! É assim que você quer dividir suas coisas, né? Mas é claro, eu ganhei do meu pai. Só que agora, nós somos irmãos, você esqueceu? Tá legal, você fica com esta aqui e eu fico com esta aqui. Foi! Cascão, esse aí é o meu lugar. Meu copo! Meu galfo! Ai, seu porco! Copiou meu aluto também! Cebolinha, isso são modos de tratar um amigo? Ei, amigo não! Irmão! Ai, nessas alturas eu acho que a Maria Cebolinha não incomoda tanto assim. Não é, Moninha? Vem cá, Mariazinha! Você quer sair do lado desse chato, né? Pela aí, Cascão! Vem. Você não pode tirar ela assim! Ela pode acabar sentindo a minha falta e... Ficando arrependido de ter feito esse trato. Filhão, cheguei! Papai! Papai! Ah, oh, papai, que saudade eu tava de você. Cascão, eu também. Você errou de pai. Não errei. Cascão, já liguei pra sua mãe e ela deixou você dormir aqui. O quê? Você tá maluco, é? Por que você vai dormir aqui? Irmãos dormem na mesma casa, ué. Tá bom. Boa noite! E pode ficar com o sofá! Eu não me importo! Mãezinha, que outra cama é essa aí no chão? É para o Cascão, ué! Cascão! O que, que ele pode querer agora, hein? Meu pijama! Usei sua escova de dentes, viu? Só que sem água, sabe como é, né? bom, pelo menos a cama é só minha. Oi! Cascão! Fala, Mano! Mano, é a avó! Calma, Cebolinha, ali tem uma cama só pra você! Mas aquela ali é sua! Você não vai deixar seu irmãozinho dormir no chão, vai? Agora vamos fazer silêncio que eu quero dormir! Ele já acordou. Parece que a Mariazinha gostou de você. É que nós temos algo em comum. Às vezes ela cheira como eu. Sabe o que é? Que eu... Já sei. Você tá com saudades da sua maninha. E aí viu que não precisava mais de nenhum irmão. Pois ela é do jeito que é. E é assim que você gosta dela. Então, nesse caso, tô. Eu te amo, maninha. Cebolinha. Amigos? Amigos? Divirtam-se. Tchau. Esse
Cebolinha. Você sempre vai ser meu irmão do coração. Opa! Você também vai ser meu irmão do coração, só que você na sua casa e eu na minha. Adoro finais felizes! Ô, Mônica, você quer parar de cholar? Por quê? Porque senão eu cholo também. Muito louco esse final, hein, Magali? O quê? Já acabou? Quando é bom ir ao cinema? Acabou de acabar, então vamos embora. Ah, ainda não. Quero ver os créditos. Ah, eu também quero. Que estranho eu, hein? Então, Mônica, vamos pelar eles lá fora? Ah, eu também quero ver os créditos, Cebolinha. Mas que coisa. O que, que tem de tão especial nesses créditos, hein? Queremos ver se nossos nomes estão lá. É. Afinal, nós participamos do filme todo. É, é isso aí. É, e o próprio Maurício falou que ia colocar. Ah, como vocês são vaidosos só por causa disso. Então tá, eu tô indo. Tchau. Tchau, pessoal. Fui. Adeus, Cebolinha. Olha. Escuta, o Maurício disse que ia colocar, é? É. E ele disse que ia colocar o meu nome também? É! Bom, já que eu tô por aqui mesmo, né? Eu vou espelhar mais um pouquinho. Ai, que legal! Meu nome na tela do cinema! Ah, com certeza deve estar escrito em destaque, né? Letras grandonas e brilhantes! Sabem como é, né? Como personagem principal, eu mereço um destaquezinho, né? Cala a boca! Trabalha no estúdio do Maurício como office boy. Ô, Mônica, tem dó, né? Olha só, que nomes engraçados. Ai, verdade. Mas são os nossos nomes. O quê? O quê? O quê? Cadê? Cadê? Ah, agora já passou. Oi, eu perdi. Será que eles vão repetir? E por que fariam isso, hein? Olas, porque eu não consegui ver o meu nome. Aham, agora já era, cara. Não tem problema, eu tenho um controle remoto universal. Deixa eu rebobinar o filme. O que você tá fazendo? Não existe controle remoto em cinema, Cebolinha. Tudo é possível num desenho animado, Cascão. Sério? Ah, deixa eu dar o zoom no remoto. Você tá pensando que é? Não faça mais isso. Me dá isso aqui. Isso é meu? Não, é meu! É meu! Meu! É meu! É meu! Não, é meu! É meu! É meu! É meu! É meu! Meu! Não, é meu! Meu! Solta! Ei, pessoal, olha a bagunça! Tela de pipoca! Filmes sossegados. Acorda, Cascão, acorda!
adianta, o sono dele é muito pesado. E agora? Eu tenho um plano, Cascão Olha-Chuva! Ué, cadê a chuva? Ô, Cascão, vê se se manca. Você tá roncando mais alto que a barriga da Magali. Eu? Imagina, eu nunca ronco. E não gostei nada dessa sua brincadeirinha, tá? E aí? Não vai começar? Não sei.